E aí, galera, aqui é de Nilson, da Nilson Relógios. No vídeo de hoje, galera, eu venho trazer uma novidade aqui para vocês, que é falando sobre esse relógio aqui, ó. Esse relógio pode ser seu por apenas 10 reais, tá bom? Ele tá na rifa, é um relógio original. Você vai receber ele na sua casa, vai ver, vai ter caixa, tem manual, tem o guia rápido aqui dentro também, ó. Tá tudo certinho. Esse relógio aqui está sendo rifado para a galera do aqui do canal, né? É, primeiramente eu soltei a rifa lá no, no nosso grupo aqui do canal. Eu recomendo que se você não participe do grupo, que você entre no grupo também. Que como eu disse lá, eu solto as coisas muito mais rápido, e muito mais fáceis também. Lá não tem tanta burocracia como tem aqui no YouTube. Então você quer participar da rifa? Você tem interesse em adquirir um relógio desse aqui? Ele é multifuncional, a prova d'água, 100 metros, é telememo, tudo. É um relógio completão para você usar. E, e o melhor, né? Apenas dez reais. Quando que você vai poder comprar um relógio da qualidade da Cássio por dez reais apenas, né? Eu vou deixar aqui, ó, aqui. Tá o um número na tela, né? Que é o do WhatsApp aqui do canal, para que você entre em contato, além de já estar na descrição também o link para que você entre em contato via WhatsApp, tá bom? A rifa são 100 cotas, cada cota são 10 reais, né? E são 100 números, como eu já disse. É, vai correr pela Loteria Federal, então é completamente transparente, todo mundo vê, todo mundo vai ter acesso para ficar cada vez mais transparente. Como que vai funcionar o pagamento? Eu vou disponibilizar também o link de pagamento, você vai entrar lá, vai clicar, vai ser direcionado direto para a conta da empresa e você vai fazer esse pagamento apenas de R$10 via cartão de crédito. né? Assim que você fizer o pagamento, você entra em contato avisando oh, eu quero o número 20 e o número 30, exemplo. E aí eu vou atualizar na planilha lá. É, depois que a planilha estiver toda fechada, eu vou é, anunciar né, o sorteio, que como eu já disse, vai ser de acordo com a Loteria Federal. A planilha depois que você já, já pagou e tudo, já está participando da rifa, você vai, eu vou mandar para você o link da planilha. Essa planilha ela é tá salva na nuvem, então a qualquer momento você pode acessar a planilha e ver os números que já foram. Comprados e os que estão disponíveis também. Beleza? Estou procurando fazer uma coisa bem bem transparente, bem fácil é, de compreensão de todos aqui, para que todo mundo possa, possa brincar aí. Como eu já disse, eu soltei primeiro a, a, a rifa no nosso grupo do WhatsApp, então eu dei prioridade para eles lá. Soltei no nosso Instagram, também recomendo que, se você não, não nos segue lá no Instagram, que você siga. A descrição está aqui embaixo também. Na, na descrição está o link. Então é isso aí. É só você clicar lá que você vai ser direcionado para o nosso Instagram e segue a gente lá também. Que eu sempre aviso novidades lá. Então, novamente, um relógio desse aqui, galera. Desse aqui, você vai comprar ele. Você vai poder ter a oportunidade de ter um relógio desse aqui, original, a prova d'água multifuncional. Você vai receber a caixa do relógio completo, normal. É, manual: todos os guias aqui, ó. Tá tudo aqui dentro. Os guias, tudo certinho. Apenas por 10 reais. Galera, 10 reais. É isso aí mesmo. Você vai pagar uma única cota de 10 reais. Uma, duas, três, quantas você quiser ou puder comprar. E, e é só aguardar o sorteio. Que, como eu já disse, vai ser pela Loteria Federal. Tá deixando mais claro ainda. É, vão ser vai valer como prêmio os dois últimos números que você escolher beleza exemplo vamos supor que lá no sorteio da loteria federal deu 12 13 0 né então vai ganhar o a pessoa que escolheu o número 30 porque são os dois últimos numerais que saíram na dos 5, né na loteria federal cinco numerais os dois últimos vai ser contabilizado na nossa rifa, beleza? Então é super simples, super fácil. Você vai comprar, vai mandar lá. Eu quero o um número tal. Já manda o comprovante de pagamento via via WhatsApp. E acabou. É simples. É só guardar. Tem também um grupo só voltado para a galera da rifa. Eu já disponibilizei também. Então só o pessoal que é da rifa está entrando no grupo que lá eu vou passando mais informações e tudo mais. Beleza? Para me não estender muito, é... você pode entrar em contato pelo WhatsApp, que também está aqui na descrição do vídeo, que eu te explico com maiores detalhes. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Fui.